Oiê, Patileda Sublinhando aqui. E vocês lembram do vídeo que eu postei terça-feira aqui no canal? Hoje vai rolar uma continuação do recebido de papelaria. Vai ser a parte 2, porque chegaram várias outras coisas aqui incríveis de papelaria. Chegou essa caixa gigante e mais essas duas outras caixinhas. Eu espero que vocês gostem. Já se inscreve aqui no canal, dá like aqui no vídeo e vamos lá. Pela primeira caixinha, que na verdade é uma caixona, não tá nem cabendo aqui na câmera. É da Criare, lá de BH. E eu amo marcas que fazem caixinhas personalizadas. Olha que coisa mais fofa, quanto capricho. Vamos abrir aqui. Não sei se vocês lembram, mas tem um vídeo muito antigo do meu canal que eu fiz um unboxing da Criare com muitas coisas incríveis. E aí eu ganhei outro carregamento de coisas igualmente incríveis. Veio cartinha aqui, que tá escrito assim: Paty, espero que goste dos produtos, acredito muito nessa parceria. Sou fã do seu trabalho e da sua criatividade. Beijo enorme, Lu. Observação, te espero em BH para desfrutar das delícias de Minas e conhecer nossos lanchos. Ai, eu amei, Lu. Tô doida pra ir pro BH, hein? Amo lanchos. Amo queijos. Estou ansiosa por esse momento. Pera, vamos fazer assim? Vou pôr a caixa aqui do lado, porque essa caixa está enorme e não está cabendo. Pronto, vamos mostrar item por item. Primeiro que eu já gostei do quê? Do plástico bolha, que é rosa. Queria estar colando no meu diário, mas né? A gente tem filtro. Gente, uma caneca com meu nome rosa. Que coisa mais linda. Olha que lindo fica aqui no vídeo. Tudo rosinha. Perfeito, uma caneca para tomar muitos chocolates quentes. Com meu nominho aqui, Paty, dos dois lados. Eu preciso começar falando que a gente tem cupom de desconto na Criare, não esqueçam. Vou lembrar depois quando estiver terminando o unboxing. Mas a gente tem um cupom, é só digitar sublinhando que vocês ganham desconto lá na Criare, nos produtinhos. Olha essa outra caneca! De Friends, I'll be there for you. O Chico ganhou um quadrinho, Chico não, né? A gente ganhou um quadrinho do Flávio, que também tinha essa frase, só que ao invés de au, era au, tipo au de cachorro. E um quadrinho do Chico, eu acho que eu vou deixar juntos os dois, porque fica muito fofo, super combina. Gente, não sei lidar, eu tenho uma coleção já de canecas, mas ela está só aumentando. Eu vou tomar muito chocolate quente nessa. Ai, estou choquita. Eu amo, amo muito. Agora, preciso mostrar isso daqui. Vocês sabem o que que é isso, gente? Sério? É muito perfeito. São capinhas para AirPods. Aquele foninho sem fio da Apple. Olha só, esse daqui é o AirPod. E aí, o que você faz? Sério, eu apaixonei nesse daqui. Olha isso, eles têm anteninha também, orelhinha. Aí é uma capinha pra proteger. Isso daqui, gente, ele parece um fio dental, né? Pra você perder isso daqui dentro da bolsa, é dois palitos. Aí você coloca aqui, a parte de cima é separada, e você só encaixa. E fica assim, super fofinho. E ele abre e fecha normal. Ai, gente, sério, é muito fofo. Aí aqui você consegue pendurar um chaveiro, algum penduricalho. Ai, é muito bonitinho. Tem outros modelos lá no site da Criare. Aí eu vou deixar esse mesmo, porque tá muito fofo. Ai, sou apaixonada, socorro! Ó, veio também um notepad. Vamos abrir. É tipo um planner de mesa, né? Esse daqui vai até sexta, então ele é ideal para quem trabalha e deixa ele em cima da mesa. Eu adoro quando esse modelo mais compridinho e fininho, sabe? Que não é a página inteira. Porque eu acho que não atrapalha tanto na mesa, assim. Você consegue deixar sem incomodar. Olha só, ele é um planejamento semanal, tem de segunda, terça, quarta, quinta e sexta. E várias folhas destacáveis, amei. Veio também, eita, é muita coisa, adesivos, que eu amo. Deixa eu dar um zoom aqui, olha só, adesivos de Harry Potter. Eu amei as ilustrações, tá super fofinho. Esse daqui, muito bonitinho, olha, malinha de viagem, filme, computador, lanchos. Esse daqui tinha que ter uns 50 pra eu colar no meu planner. Ops, e vieram esses outros super funcionais, olha só. Dia de receber, que é
quero usar muito esse. Girls Night Out, agradecer, pagar, valor, skincare. Eu amei esse de skincare com gatinho. Dia de pizza, beber água, cinema, Netflix. Ai, gente, é muito fofo. Dia livre, estudar e um plannerzinho, viagem. E esse aqui de Grey's Anatomy, que no caso eu não assisto, mas eu conheço muitas pessoas que assistem. Então eu vou presentear alguma amiga que é muito fã. Se manifeste para ganhar uma carteira de adesivo de Grey's Anatomy, porque eu sou uma pessoa que divide minhas coisas. Mas olha que fofinho, eu amei. Super de bom gosto, super fofinho, colorido. Ai, gente, eu amo. É muito amor. Eu amo adesivo. Lu, arrasou. Amei. Ai, que já veio o quê? Um calendário. Eu amo o calendário de mesa. Ai, gente, é muito bonitinho. Ó, é calendário de mesa. Que você deixa ele assim, ó. Ele vem amassadinho. Aí você dobra ele. É calendário 2020, né? E deixa assim em cima da mesa, bem fofinho. E aí o que? Cada mês. Ah, e é um lettering diferente, ó. Janeiro, fevereiro, março. Aí tem na frente e atrás. Eu amei as cores. Tá muito bonitinho, tá tudo em tom pastel. Ai, gente, não sei lidar. Eu não sei. É muito fofo. Ai, eu vou deixar esse daqui em cima da minha mesa. Fato. Amei. Ai, meu Deus, não acaba. Está só começando, gente. Vocês não aguentam mais, né? É o segundo vídeo de recebidos da semana. E eu só estou falando que o quê? Que eu achei tudo fofo. Vamos lá. Organizador mensal. Ai, é pra você deixar na bolsa esse. É um planner versão mini. Deixa eu ver como ele é. Ah, ele, pera, vamos lá, vamos com calma. Primeiro que ele vem com essa capa aqui de plástico pra reforçar, pra não sujar, o que eu achei ótimo, porque ele tem um tamanho bem pequenininho pra você deixar na bolsa. Pessoas que, assim como eu, só conseguem lembrar dos compromissos quando anotam na mão. Eu não consigo, gente, anotar no celular, eu esqueço, é fato. Eu tenho muita memória, sei lá, memória escrita, eu não sei se isso existe. Mas tipo, eu preciso escrever pra lembrar. E aí esse daqui é um geral do mês, então tem um calendário do mês. E aí você pode anotar os seus compromissos tanto no calendário ou aqui na lateral. E temos do ano inteiro de 2020, eu ia falar 2012, meu Deus. É, ele é datado, então ele é perfeito pra você começar o ano com ele em mãos. E eu adorei, a folha é bem grossa, uma gramatura bem grossa. Então você pode escrever com canetinha. Amei muito. E tá muito lindo o layout. Aí veio também esse outro que é calendário de bolsa. Só que no tamanho A5. Eu tô achando que ele é igual àquele, porém maior. Ó, esse também ele é, vem com essa capinha aqui plastificada. Que é um charme. Ah, e é isso mesmo. Ele é igual a esse daqui. Só que no tamanho A5. Aquele ali é menorzinho. Eu acho que esse daqui é 10 por 15. Olha a diferença de tamanho. Pera aí, vamos lá. Diferenças do tamanho. Esse daqui, a folha também é bem grossa. Gente, eu não sei qual que é a gramatura, mas não é 90. Porque 90 geralmente é de planner. E esse daqui tá bem grossinho. Ai, gente, eu amei. Eu amei o layout, amei as fontes. Tudo muito lindo, de bom gosto. Ai, eu amo. Amo uma marca. Calma que não acabou. Ai, que tudo! Um calendário. Calendário de mesa. Não, não sei se é de mesa, não sei explicar. Mas eu nunca tive um desse. É ótimo pra guardar, pra anotar os compromissos. Ó, primeiro que vem com essa capinha transparente. E aí, ele é um calendário gigante. Gente, isso daqui, pra anotar compromissos, tipo, sei lá, se eu usar esse calendário só pra anotar vídeos do canal. Ou desenhos que você quer fazer pra postar no feed, sabe? É ótimo, porque ele é enorme, acho que é um A4. Ele é um papel bem grosso, então é legal você escrever com caneta, tipo canetinha, ou uma caneta com uma ponta mais grossa, tipo caneta tipo Bic, eu acho que, não sei, fica bom também, pega. Mas se for grossa, assim, essas canetinhas, super, super rola e super vai dar destaque. E eu amei, são todos da mesma cor, rosa, né, perfeito.
E aí tem os dias aqui da semana, um espaço pra você escrever notas e metas deste mês. Eu amei, meu Deus, eu vou ser a pessoa o quê? Mais organizada de 2020 que vocês vão ver, porque eu tenho 50 calendários e é esse o tweet. Não acabou, meninas, veio esse caderno aqui. Nossa, eu saio rasgando tudo. Ele chama Caderno da Gratidão. Ó, gratidão, ação de reconhecer ou prestar reconhecimento a alguém ou algum benefício recebido. Ai, que bonitinho! Eu pensei que ele era no caderno em branco. Pera aí, vamos focar só nele. Olha só. 3 motivos de gratidão. 1, 2, 3. O que posso fazer diferente amanhã? Algo que aprendi. Me orgulho de... E aí você escreve. São todos os dias iguais. E você escreve aqui, tem espaço pra você escrever a data, então acho que é tipo no final do dia. Você vai lá e separa um momento pra você escrever uma gratidão. Gente, que ideia genial, é muito fofo. Ele tem um tamanho ótimo pra você deixar assim no ladinho da sua cama. Aí no final do dia você vai lá e escreve antes de dormir 3 motivos de gratidão. E aí você vai tendo um caderninho da gratidão. E no final do ano ou mais pra frente, você vai lembrando assim dos momentos. Achei muito legal. Isso daqui pra dar de presente, achei bem legal, viu? Eu conheço uma pessoa que ama ganhar isso, é a cara da minha mãe. Acho isso, tem muita cara de mãe, achei muito fofo. E sério, amei. Aqui em casa a gente tinha um potinho assim da gratidão que a gente ia colocando em post-it, alguma coisa que deixa a gente feliz no dia, mas a gente esqueceu de continuar e não deu certo e nunca tinha post-it, enfim. E não acabou. Gente, tem balinha. Veio balinha. Olha que linda a embalagem. Ai, meu Deus, eu amo a identidade visual da Criare. Ó, veio também um marcador de página. Coisas pequenas se tornam grandes quando feitas com amor. Eu amei o lettering. Ganhei também caneta. Canetas bonitas. Gente, belíssimas, por sinal, né? Metálicas. Olha só. Bem clean o corpo. Com a ponta bem fina. Cadê? Cadê um bloquinho pra anotar? Ai, gente, eu peguei um post-it minúsculo, né? Só pra eu testar aqui. Ai, é bem fino e bem leve a caneta. Gente, ela é belíssima, hein? Ó, imagina eu assinando uns contratos aqui com essa daqui dourada. Chiquérrima, eu vou arrasar. Achei lindo. Eu vou colocar no meu estojo de itens colecionáveis de papelaria. Amei! E por último, veio o quê? Essa sacolinha que tem um... Tarará, tururu, mini planner. Mas eu não vou mostrar ele, porque vou fazer um vídeo no canal falando só sobre planners 2020, então se preparem, porque vai ter um especial de planner no canal, sim. E eu vou guardar esse planner pra mostrar lá no vídeo. E esse outro planner também que a Lu enviou, que é... Gente, olha só a estampa. Só um pequeno spoiler. Life Planner 2020 na versão maior. Gente, eu amei essa estampa. Ai, tem divisória. Bom, enfim. E eu já tô surtando aqui, né? Eu vou mostrar tudo isso no vídeo de planner, então aguardem. Esses foram recebidos da Criare, que é uma loja que eu amo de coração. Eu adoro a Lu, que é a dona da Criare. Ela é uma pessoa super fofa e a loja é muito a carinha dela. Então, ai meu Deus. Espero que vocês tenham gostado dessa caixinha. Eu fiquei encantada. Eu amei minha caneca, olha só. Paty Rosa. E não se esqueçam de usar meu cupom de desconto. Arrasem com ele, gente. Vocês vão ganhar um desconto, é só digitar sublinhando na hora de finalizar a compra. Acima de 50 reais, tá bom? Mas vai ser fácil gastar 50 reais. Porque vocês vão querer comprar tudo. Próxima caixinha. Tururu, tarará. A próxima caixinha tá bem recheada. Não dá nem pra saber o que, que tem aqui, né? Deixa eu tirar um pouco do zoom. Agora, também não dá pra ver o que tem, gente. Essa caixa, ela é de uma marca que eu sou bem fã. Eu já era fã há anos e eu não acreditei quando eles entraram em contato comigo. Veio essa mini cartinha que sofreu um pequeno acidente, mas dá pra ler. Oi, Paty, admiramos muito a forma leve, descontraída e criativa que você conduz seu trabalho. Espero muito que goste dos presentinhos. Beijos da equipe A Craft. Gente, eu ganhei. Ai, meu Deus do céu. Este carregamento da Craft. E eu vou explicar pra vocês. Pera, eu vou tirar tudo da caixa e vou mostrando aos pouquitos. Vou explicar o que é, que acho que tem muita gente que não conhece. Tá, primeiro eu vou mostrar os adesivos que eu ganhei. Olha esses.
adesivos. Que coisa mais Visco Girl. Você não vai ver nada mais Visco Girl do que isso hoje. Então, observem com atenção. Achei lindíssimo. Inclusive, eu acho tão bonito quando tem parede com esses rabiscos assim, com essas formas geométricas. Eu acho tão lindo e tá super em alta agora. Eu ganhei adesivos pra decorar o meu planner e deixar ele lindíssimo. Esse daqui, se eu não me engano, ele vem... Isso, vem aqui, ó. Tá falando, three sheets. Vem com três folhas com esses adesivos. Então, vem três folhinhas exatamente dessa daqui. Então, você pode usar bastante adesivos. E aí, eu ganhei também esses outros adesivos da senhora A Craft. 80 adesivos para planner. São esses modelinhos aqui. Esse daqui, eu amei. Meias ilustrações. Isso daqui é uma coisinha meio meinhas, meio casinha, tipo, ficar confortável em casa. Esse é uma vibes estudo, então tem os planners, tem uns livrinhos, ilustração de livro, anotações. Esse tem, é meio estudos também, tem um cafezinho, óculos. E esse daqui, que são tipo mariposas, que eu amo. Eu amo borboleta, inclusive tenho uma tatuagem de borboleta. E eu tenho uma... Ai, uma vespa. Eu não sei se é vespa ou mariposa no braço também. E aí, sério, eu fiquei apaixonada nesses adesivos. Olha que lindo. Super delicado. Ai, gente, essa caixa está... Aí, agora eu vou explicar. Pra quem não conhece, a Craft é uma marca brasileira que você monta o seu caderninho, o seu planner. Eles têm planner 2019. Pera aí, deixa eu tirar um pouquinho do zoom. Esses daqui, eles me mandaram. E você vai montando por trimestre. Então tem o primeiro trimestre, segundo trimestre, terceiro e quarto trimestre. Pra quem não sabe, trimestre são 3 meses. Eu acho que todo mundo devia saber. Não, pera. Eu acho que todo mundo sabe, eu não sei porque eu tava explicando isso. Mas enfim, eu vou mostrar o planner, como ele é por dentro e como você monta ele em outro vídeo. Como eu já falei, vai ter um vídeo no canal falando mais sobre planners 2020. Então aguardem, que isso daqui vai ficar pra outro vídeo. Mas você também pode montar um caderno na Craft. Não precisa ser só planner. No meu caso, eu vou montar um diário. Olha só a novidade. E aí é assim, você escolhe tudo, você personaliza tudo do seu jeito. Eles mandaram essa capa, que ela é uma capinha bem resistente, Deixa eu ver. Material. Ele é um couro sintético. E o tamanho dele é 16x21. Ele é bem resistente. E eu escolhi essa cor lindíssima. Eles pediram pra eu escolher. Então, eu já fui o quê? Mirando no rosa. Lindo. Aí vem com esses detalhes aqui. Com esse chaveiro. E dentro ele é esse azul... Azul Tiffany, não sei se é azul Tiffany. Mas esse é azul lindíssimo. E aí vem vários elásticos dentro. E essa daqui é a capa do seu planner. Primeiro você começa por aí. Você começa escolhendo a capa do seu planner. Do seu planner ou do seu diário, do seu bullet journal, como você quiser chamar. E aí eles vendem vários acessórios. Então você pode customizar o elástico. Você pode colocar alguns pingentes aqui. Que é o meu caso. Eu ganhei elástico cor-de-rosa, que eu posso trocar. Eu posso trocar esse elástico daqui. Eu posso trocar esses... Esses eu posso trocar também? Esses daqui eu acho que eu não consigo trocar, mas eu consigo acrescentar elásticos. Lá no site da Craft tem ele explicando tudo. Tudo como você pode montar o seu planner, diário, enfim. E eu amo essas coisas que você consegue personalizar, então acho isso super legal. E aí eu ganhei, então, esses elásticos. E esses pingentinhos aqui, que é pra eu colocar nesse elástico. Eu vou colocar, deixa eu ver, acho que eu vou colocar esse daqui, dourado, porque combina, ó, tem esse detalhe aqui, e aí eu vou descobrir junto com vocês como que coloca esse pingente, mas eu acho que é fácil. Ó, ele vem aqui, aí você precisa tirar ele, e o elástico você consegue remover, ó. Pronto. Aí é só passar o pingente no elástico e voltar o elástico aqui. Ah, e é isso. Aí você põe o pingente pra frente, né? E pronto. Ai, gente, eu acho tão legal essas coisinhas. Você vai muito deixando com a sua cara e muito fofo. Já amei. Tá, então tá. Primeiro passo, a capa, check, né? Vocês entenderam. Segundo é o miolo.
E eu escolhi, eles pediram pra eu montar meu pedido, né? E aí eu escolhi cadernos pontilhados, porque vocês sabem que eu tô fazendo meu diário. E meu diário tá indo assim muito rápido. Logo, logo eu vou ter que começar um novo caderninho. E eu amei a ideia de fazer em cadernos pontilhados, com essa estrutura mais fininha. Eu acho que fica um charme. E aí lá na Craft eles vendem esses cadernos avulsos que você vai montando o seu planner, né, o seu bullet journal. Ele tem essa capa simples de craft e aí você consegue, sei lá, se você quiser personalizar, colar adesivo, foto, enfim, fica a seu critério. Eu gosto de uma coisinha mais minimalista, então fica super legal. E aí você vai montando, você vai colocando dentro dos elásticos. Então, você vem aqui, coloca bem aqui no meio onde tem os grampinhos e aí coloca, encaixa aqui na sua capinha. E você tem o seu primeiro caderninho. Ai, gente, sério, eu amo muito essas coisas de customizar. Sério, eu nunca tive um desse. E eu estou realizada, sério. Além disso, eles têm, assim, muitas coisas para você ficar louca, que foi o meu caso. Eles vendem também acessórios para você ir incrementando ainda mais e deixando ainda mais especial. Eles mandaram essa, ai, como fala? Pastinha de plástico, que tem essa estampa, tem outras estampas, tem modelos mais simples. E aí você também encaixa isso no seu, ó, esse daqui você pode encaixar ele assim, ó, você envolve o seu bloquinho. Você vem aqui e faz tipo um bercinho mesmo com ele. Olha só, aí fica tipo uma pastinha, ó, uma pastinha em zip. E eu amei, sério, essa coisinha mais tinta borrada e combinou muito com o interior do meu planner, da minha capinha. Aí aqui fica então o seu caderno e atrás ainda tem espaço para você colocar cartão. Aqui cabe um cartão de visita e aqui cabe post-it, o que você quiser. Aí você vai acrescentando com os outros bloquinhos que você for comprando, que você for adquirindo. Então você pode montar ele do seu jeito. Eles mandaram também essa pastinha, uma outra pasta, que é para usar desse outro jeito que eu falei também, de envolvendo o caderninho. Esse daqui é um pasta porta-caneta. Ele tem espaço para você colocar, então, talvez, adesivo. Então, cadê? Eu posso colocar o adesivo assim. E ainda tem esses dois elastiquinhos que eu consigo apoiar minhas canetas para deixar eles aqui sempre à mão. E é o mesmo esquema, você coloca aqui no elástico. E essas pastinhas é mais legal quando você envolve com um caderninho dentro. Igualzinho desse jeito que eu fiz. E ele vai ficando lindo e personalizado. Elas mandaram também mais um planejador semanal, que é nesse esquema assim de ser uma pastinha com essa estampa lindíssima de limão. São limões, né? Tá certo, eu não falei besteira. Esse daqui vieram com alguns bloquinhos de anotação. Ele tem cola aqui, então é o stick note. E ele é um planejador semanal. Então tem aqui segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo. Você pode ir se planejando. Tem cola aqui em cima também. E aí você pode usar como você quiser. Se você quiser usar como um bullet journal, como planner, enfim. Eu quero usar como diário. E eu achei tão lindo. Ai, gente, sério. É muito incrível. Ele vai ficando mais gordinho, mais recheadinho. E eu acho que esse é o charme. Eu acho que fica uma graça. Uma graça. E aí, pra finalizar, na minha caixinha veio esse livro, que é um livro de como fazer um diário em tópicos, mais um bloco pontilhado. Pra quem não sabe, diário em tópicos é o famoso bullet journal. E pra quem não sabe o que é bullet journal, ele é tipo uma agenda que você faz, só que de acordo com as suas necessidades. Você monta ele do começo ao fim e personaliza do seu jeito. Então, ele é um caderno em branco com bolinhas. Ele tem essas bolinhas aqui, que é pra você manter ali tudo retinho, bonitinho. Então, por isso que ele chama Bullet Journal, né? Porque são essas bolinhas. E aí você vai montando. E aqui, pelo que entendi, ele é um livro que te ensina a fazer passo a passo um bullet journal e ele tem essa carinha linda que é, sério, é muito amor. Ele é todo, ele é como se fosse um bullet journal mesmo e ele vai te dando várias dicas, ó, treinando formas básicas, então treinando algumas letras. Aí ele te ensina aqui a fazer um lettering. Tem páginas para você praticar, alfabeto maiúsculo, alfabeto minúsculo. Gente, ele é tipo um
um dicionário, assim, de tudo que você precisa saber sobre o Bullet Journal. Então, se você não se adaptou a planner e nem agenda e você gosta de escrever à mão, fica aí a dica pra você fazer um Bullet Journal. Olha que lindo! E acredito que esse livro seja super completo, vai te ajudar muito. Olha que amor, ele é todo colorido. E ele vem nessa estrutura como se fosse, tipo, esse bloquinho aqui. No mesmo esquema que você pode colocar ou tirar caderninho. E aí, por fim, veio também um bullet journal da Craft. Olha que lindo! Gente, eu amei essa ideia! Porque você compra o livro e ganha um bloquinho pontilhado pra já treinar e começar o seu bullet journal. Eu amei! Ai, meu Deus, pessoal da Craft, muito obrigada, sério. Eu fiquei muito feliz com esse presente. Vocês são incríveis, eu sou fã, assim, ó, de tempos de vocês. Agora eu vou mostrar... Vamos para a próxima caixa? Porque tem coisinhas da Craft nessa outra caixa que eu vou mostrar. Então, por isso que eu resolvi mostrar tudo junto. Vamos lá. A Haikai é uma loja de papelaria lá da Liberdade que eu comecei a acompanhar, acho que faz uns 2 anos já, eu descobri assim por acaso, e virou assim, o meu pote de ouro, porque lá tem muitas coisas incríveis, maravilhosas, que não encontra fácil no Brasil, e eu sempre faço propaganda deles, porque eu amo, amo atendimento, eu amo tudo que tem lá, lá vende Copic também, enfim, se vocês não conhecem, vão lá acompanhar no Instagram. E quem vier pra São Paulo, porque eles não têm loja online, né? Não percam a oportunidade de ir lá na Liberdade fazer um passeio. E passem lá na Haikai, tem a Haikai Papelaria. Tem a Haikai Presentes, que vende, que foca mais Funko, brinquedos, personagens colecionáveis, esses bonecos. Tem jogos também. E aí eu passei lá na Haikai, ganhei uns presentinhos. Eu vou começar mostrando os adesivos que eu ganhei, pois amo adesivos. Ops! Olha só, tem muita coisa voltada pra quem faz bullet journal, planner, enfim, e eu estou fazendo meu diário. Eu vi esses adesivos e falei, eles precisam ser meus, porque, sério, gente, são adesivos de letrinhas. E aqui tá falando que vem mais de 460 stickers, ou seja, pelo que entendi, acho que vem duas cartelas, isso, vem duas cartelas. Com as, uma cartela igual a outra. E aí vem com essas fontes muito diferentes. Que você pode misturar, combinar entre si. Enfim, eu achei incrível. Eu amo isso daqui pro meu diário, vai ser perfeito. E aí eu peguei na cor rosa e nessa cor turquesa, azul, não sei. Achei lindo. Outro adesivo que eu encontrei lá. Ai, meu Deus, sério, vocês não têm ideia de como eu tava atrás desses adesivos. Que são adesivos pequenininhos, que dá pra você colar na unha. E eu sou toda da nail art, né? Eu me arrisco aqui a fazer umas unhas diferentes. Então, eu pirei, ó. Até aqui tem exemplo de você, como você pode fazer na sua unha. São adesivos bem pequenininhos. Eu ainda não testei esses daqui pra colocar na minha unha. Mas eu acredito que eles fiquem. Eu não acho que eles são durinhos. Então, eu espero que eles fiquem porque eu achei eles lindíssimos. E super delicados. E é muito simples de você usar. Você só cola na unha se você quiser passar uma base transparente por cima. Pra ver se dura mais, pra ver se ele não sai. Pode passar. Mas achei muito lindo. Esse daqui, bem delicadinho. Esse daqui já tem uma temática mais de signo, constelação. Achei super fofo. E ó, tem até o preço aqui, gente. R$8,90. E vem vários adesivos. E aí, ganhei também lá da Haikai essas canetas lindíssimas da Le Pen, que tem esse estojo aqui que eu amo. Você empurra ele e aí ele fica assim, em pezinho na mesa. É assim, né? Isso, ele fica assim. Olha só. Aí fica lindo na sua mesa. Ó, que chique. E aí tem essas cores, vem 6 canetas, é uma ponta super fina e bem molinha também. Deixa eu pegar aqui meu super bloco de anotações. Gigantesco, olha só, tem que dar um zoom, gente, master aqui, né? Mas ele é super molinho, macio, tem essa cor bem vibrante. E aí esse daqui vem com essas cores, ó. Tem o lilás, um rosa, um vermelho, 2 tons de verde e um azul, azul bem bique. E esse daqui vem com um cinza, um preto, marrom, vermelho, verde e azul. E eu amei, isso daqui pra planner é ótimo. Olha, esse azul é bem escuro. Eu amei, sério. Isso daqui eu acho que é novidade, essas canetas. Ó, ele borrou bem pouquinho atrás. Eu não sei como ele fica no planner.
Mas eu achei ele lindo. Essas cores lindíssimas, ó. Eu amei. E eu amei estojinho. Eu não vou tirar do estojo porque eu amei essa estrutura. Muito obrigada. Adorei. Agora vamos para o grande finale. Pois, ganhei da Haikai mais coisinhas da Craft. Olha só. Eu ganhei outra capa pro meu planner, bullet journal, diário, como for que eu vou chamar, que eu ainda não sei. Mas acredito que diário. E olha só que linda essa daqui. Essa daqui é a capa com limõezinhos. Também vem com chaveirinho. O elástico dessa daqui é amarelo. E por dentro ele é... Tcharará! Essa cor assim meio salmão, bem linda. Vem com os elásticos já aqui dentro. Esses daqui são amarelinhos. E aí eu ganhei uma outra pasta de plástico com zíper, só que essa daqui, ela é bem mais simples, ela é transparente, não tem nenhum detalhe. Ganhei lá também um caderno pontilhado, mais um pra completar o meu caderninho, né, pra eu colocar quatro caderninhos de diário. E uma outra pasta porta-caneta, só que essa daqui é com modelo de coraçõezinhos, essa capa em craft. E em craft? Gente, é craft ou craft? Eu tô ficando louco já que eu nem sei como fala. E eu achei lindo, sério. Meu diário vai ser o diário mais lindo do mundo. Se preparem, gente. Tá muito incrível. E assim, eu tô doida pra montar, pra estruturar ele bonitinho. E se vocês quiserem, eu faço um vídeo depois pra mostrar como que eu estruturei meu diário. Porque eu ainda não vou começar ele, né? Eu vou esperar terminar o meu bloquinho que eu já tô fazendo. E aí depois eu passo pra esse daqui da Craft e vou montando ele. Quer dizer, eu já vou deixar ele montado e depois eu posso vir aqui e mostrar pra vocês. Então comenta aí se vocês querem ver como que ele vai ficar estruturadinho, que eu mostro tudo num vídeo, porque eu preciso montar com calma e eu estou muito ansiosa por esse momento. E foram esses os mimos da Haikai na minha papelaria física favorita. Eu amo ir na Haikai, eu sempre descubro coisas incríveis. Lá tem de tudo, sério. Liberdade, melhor bairro. Por que choras, Nova York? Então, não faz sentido isso. Agora, vamos para a última caixinha, para esse recebido não ficar gigantesco e vocês não me matarem. Essa daqui é uma caixinha super fofa que eu ganhei de uma loja, que olha só, caprichou na embalagem. Eu ganhei, gente, uma Polaroid minha. Eu não sei como elas fizeram isso, porque é uma Polaroid real, olha, da Instax. E é uma foto minha. Eu não sei como elas fizeram isso. Porque não foram elas que tiraram. Tipo, Instax, você tira a foto e ela sai na hora. Então, eu não sei. Eu amei. E eu não sei o que eu faço com essa foto. Porque ela tá muito especial pra mim. Ela tá muito Visco Girl, né? Eu nem lembrava dessa foto. Gente, eu nem lembrava dessa foto. É isso. Eu quero colar, acho que ela na primeira capa do meu novo diário. Porque, né, vou acabar meu bloquinho. Começar um outro. E talvez eu cole na capa, porque acho que fica bem bonito. Ganhei uma cartinha. Tiruru. Nossa, essa caixa está cheirosíssima. Olha só. Oi, Paty. Eu sempre estou vendo seus stories e por isso quis te mandar uma caixinha. Espero que você goste. Tentei trazer coisas que lembram aqui que você adora, como por exemplo, adesivos holográficos, adesivos de verão e um post-it de dog bem fofinho, só não é mais fofo que o Chico. E quero deixar um cupom de desconto para os seguidores lindos que pode ser usado até o final do mês de outubro. É PATY20. Gente, usem, porque vocês têm o quê? Uma semana pra usar esse cupom. Usem e abusem. E aí, pera que eu não... Deixa eu ver se tem um cartãozinho. Gente, eu vou deixar a roubinha. Chama Sonhos no Papel, a lojinha. Mas pra quem não sabe, eu sempre deixo os links das lojas na descrição do vídeo. Então, se você quiser alguma coisa de alguma loja, é só ir na descrição que vai ter o link. E aí, gente, eu achei tão fofa a embalagem, o jeitinho que ela mandou, que veio todo caprichadinho, veio com uma cartinha. Ah, e aqui, ó, cartãozinho da loja. Sonhos no papel. Aqui o arrobinha, bonitinho. Veio esse post-it... Post-it não, esse... Ai, esse printzinho aqui, esse note... Com uma frase do Walt Disney, que é: se você pode sonhar, você pode fazer. E eu amei. Quero colar no meu diário. Ganhei. Ai, meu Deus, é muito fofo. Eu ganhei washi tapes maravilhosas. Olha essa daqui, que é um lilás com raiozinhos dourados. Essa aqui é um mármore meio cinza, mais escuro. Esse daqui, que eu não sei descrever essa cor, que eu acho que é a cor feita por Deus, assim... É tipo um rosa holográfico, meio rose gold, não sei. Belíssimo. E esse, que eu queria até abrir. Amei as cores, ele é todo colorido. E são os dias da semana, ó. Temos aqui, então...
Olha isso. Friday, Saturday, Tuesday, Thursday. Eu amei. Sério. Ai, gente, eu vou colar no meu diário. Até nesse vídeo. Eu não vou parar de falar do meu diário, é isso. Vocês vão me aguentar. Talvez o próximo vídeo que eu postar aqui no canal vai ser sobre o dito cujo. E aí vocês me aguardem. Ganhei também esses clipezinhos aqui em rose gold, belíssimos. Eu coleciono esses clipezinhos, pois acho eles lindos. Ai, cada um tem um formato, ó. Esse daqui, que eu acho que é tipo uma ETzinha, talvez, porque ela tem quatro braços. Esse daqui de aviãozinho. Aí veio um copinho, coração, diamante, cartinha e uma cauda de sereia. Olha que lindo! Eu amei! Ai, não para de vir coisas incríveis. Esse daqui é o Stick Note, que ela falou que é super fofo, só não é mais fofo que o Chico. Olha que coisa mais fofinha. É um stick note de doguinho. Amei, sério. Ganhei também esses stick notes na minha paleta de cores. Perfeita, maravilhosa. Um rosa bem clarinho, que é quase um branco. Cinza, azul escuro e um rosa mais queimado. Perfeito. Amei muito. Ganhei, meu Deus do céu. Olha isso. Vocês conseguem ver o brilho? É do adesivo, gente. Esses adesivos aqui vêm duas cartelinhas desses adesivos mais holográficos, que vai deixar o meu diário bem futurístico. Ganhei essa cartela de adesivos maravilhosa, que é um tema meio sorvete, piquenique. Tem cinema. Ah, é uma coisa bem date. Tipo, você com seu boy, assim. Aí tem, fomos andar de bicicleta com meu namorado. Fiz um piquenique. E por último, a gente foi no cinema e ele fez uma serenata de amor para mim. Amei. Ai, meu Deus. Não vejo a hora de viver esse dia para colar vários adesivos. Ganhei esse daqui que tá perfeito, de comidinhas. Comidinhas bem à la francesa. Porque temos aqui macarrão, um bolinho, uma coisa bem brunch. Um avocado, assim, um ovinho. Bem garota gossip girl. Esse daqui que é uma temática viagem, bem viagem, achei. Tem secador, malinha, óculos. Ai, gente, é lindo. Olha, don't let your dreams be dreams. Eu amei. Esse daqui que está maravilhoso, que é um tema bem makes, né? Beleza. Então temos. Gente, isso daqui eu lembro muito da série de vídeos que eu faço aqui no canal, que é tipo pack de objetos. E aí eu fiz um pack de objetos inventando lá embalagens de maquiagem, de skincare. E é tipo eu inventando nome de produtos, entendeu? Se eu tivesse uma cartela de adesivos, ela seria essa daqui. Já amei. Veio essa daqui com tema de papelaria. Perfeito. Ai, sério, eu amei. Olha. É muito fofo. Tem umas frases também. Veio esse outro daqui, que é um tema com um sofazinho, uma coisa bem sala Tumblr. Tem até um cachorrinho aqui num tapetinho. E por último, o tema verão. Eu amei. Olha esse flamingo. Gente, eu amei porque os adesivos são transparentes e no fundo tem tipo uma praia e é como se eles estivessem tipo nesse ambiente, vocês entenderam? Tipo, o cara tá aqui na sua prancha, surfando, remando. E aí tem um cara nadando aqui. Eu amei porque eles interagem com o fundo. Genial quem criou isso, viu? Sério, eu amei. Essa foi a última caixinha, não acredito. Sonhos no papel, vocês são perfeitos. Eu amei os itens que vocês escolheram para mim. Tem muito a minha cara. Eu amei as washi tapes, eu amei a cartinha. Ai, eu não sei dizer o que eu amei mais. Amei a minha Polaroid. Muito obrigada pelo carinho. Sério, vocês são muito fofos. E tem cupom de desconto. Ai, pensaram em tudo, né? Então, gente, é isso. Arrasem aí com os cupons de desconto. Tem cupom de desconto na Criare. Tem cupom de desconto na Sonhos de Papel. E me acompanha no Instagram, porque eu sempre compartilho lá. Eu deixei, inclusive, um destaque só com cupom de desconto que eu tenho em todas as lojas. Então, vão lá conferir. E me conta aí o que vocês mais gostaram desse vídeo. Se vocês me aguentam ainda falar sobre coisa de papelaria. Ou se não aguenta também, me fala aí. Mas eu vou continuar falando, pois amo. Não tem como não falar. E é isso. Vejo vocês no próximo vídeo. Não se esqueça de se inscrever aqui no canal. Dá like aqui. E tchau, gente. Até o próximo Recebidos de Papelaria. O próximo, a meta é de 1 hora, hein? Tchau, tchau. Fui!